Gummy is using your head. As Billy's neighbor. And we have two microphones, one on either side of the head, in the same position as where your left and your right ears are. Thank you.
Thank you.
Afinal, para que servem os heróis? E suas estátuas de granito de mármore negro? Seus cavalos de bronze? Suas medalhas barrocas? E as espadas roscas? Para que servem os heróis? Se o ácido da chuva desdenha da glória dos homens e os pássaros se encontram com eles? Para que servem os heróis? No baixo, Arloco, Mr. Ribamar. Obrigado.
bateria. Arbotito. Ronhão! Thank you.